O mês está quase no fim, mas ainda há tempo para as mulheres que precisam procurar ajuda. A gente está falando do Outubro Rosa. Ações de conscientização são realizadas em Governador Valadares. A cor rosa ficou em evidência na região central de Governador Valadares no fim de semana. Várias ações de incentivo aos cuidados com a saúde da mulher foram realizadas, entre elas, aferição de pressão arterial, orientação nutricional e solicitação para o exame de mamografia. Todas as atividades fazem referência ao Outubro Rosa e reforça a luta contra o câncer de mama. Não é só no Outubro Rosa que a mulher tem que se preocupar, ela também tem que se preocupar durante o ano inteiro. Esse é só uma forma da gente chamar a atenção, mas então ela vai lá, sai com o seu encaminhamento, faz o seu exame, leva para o seu médico e aí, se der alguma coisa, será encaminhado e para o tratamento precoce e aí, se Deus quiser, vai ficar tudo bem. As ações são uma iniciativa do Grupo Rosa, que é composto pela Prefeitura de Governador Valadares, Secretaria Municipal de Saúde e outras equipes. A expectativa é que aproximadamente 1.000 pessoas passem por aqui. Essa campanha ela é importante para chamar a atenção daquelas mulheres que ainda não procuraram serviço de saúde neste ano. O ano está acabando e pelo menos uma vez ela precisa ter uma atenção para o próprio corpo, se conhecer, verificar como é que está a saúde para evitar um transtorno maior. Uma caminhada pelas ruas do centro da cidade foi realizada com o objetivo de sensibilizar, conscientizar e chamar a atenção da população para a causa. A animação tomou conta. Para a professora de enfermagem Sheila Furbino, esta é uma oportunidade para a mulher aprender e praticar o autocuidado. O Grupo Rosa ele é uma importância muito grande na sensibilização da mulher em relação ao autoconhecimento, o autocuidado em prevenção em relação ao câncer de mama.